amores, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao meu canal Fitas e Laços da Fê. Hoje eu vou ensinar você a fazer essa tiara luxuosa de cetim para recém-nascido. Gente, olha que coisa mais linda. Vou mostrar de pertinho os detalhes aqui. Olha isso. Olha que linda. E ficou. E essa faixinha fica super delicadinha para recém-nascido. É bem fininha, olha. Muito linda mesmo. E eu vou contar a história pra vocês dessa faixinha, tá? Daqui a pouco vocês veem aí que é dessa daqui que é a original e essa aqui é que eu tô fazendo pra Helena. Essa daqui era da Sofia, que eu guardei da Sofia pra Helena. E agora eu tô fazendo essa rosinha na Helena, fiz pra Helena, também fiz essa lilás. E vim dividir aqui com vocês, que eu tenho certeza que vocês vão amar, porque essa tiara fica muito elegante no bebê, tá? Pra levar pra maternidade, fica muito lindo. Então é isso, amor. Se já gostou, se já acha que vai ser sucesso, já deixa like, se inscreve no canal. E claro, vem aprender comigo, tá? Fica até o final do vídeo pra não perder nada, nem um detalhe dessa tiara maravilhosa. Amores, olha só, essa é a tiarinha da Sofia, ó, que eu fiquei simplesmente apaixonada quando ela ganhou, que veio com esse sapatinho aqui, gente, coisa mais linda do mundo. Foi por isso, quando eu ganhei esse kit aqui, que meu marido chegou lá, foi uma amiga de trabalho dele que deu pra mim, pra nós, né, pra Sofia. Quando eu abri, gente, eu fiquei tão apaixonada. Eu fiquei assim tão deslumbrada quando eu vi essa tiarinha tão linda desse jeito, esse sapatinho, que aí eu levantei assim, tava assim até sem prestar atenção em nada, só nisso aqui, eu levantei e o sofá tava puxado e eu tropecei nele e caí de bunda no chão e aí a Sofia nasceu no mesmo dia, nasceu de tanta emoção que eu tive quando eu recebi esse presente aqui, gente, porque é muito linda. Olha, essa tiara aqui é da Roana, então eu tenho ela, vai fazer agora, a Sofia vai fazer 9 anos, então tenho ela 9 anos guardada pra me usar quando eu tivesse uma próxima filha. Eu tava até pesquisando no Instagram dela, é muita coisa linda, então ganhei de presente, tá? Então há 9 anos, tá intacta, maravilhosa. E agora que eu sei fazer, ó, eu já deixei uma pronta aqui na Colilás, que eu vou tá colando essa florzinha com essa, cadê a borboletinha que eu vou mostrar pra vocês? Tem a borboletinha também que eu vou estar colocando aqui, ó. Tá vendo que linda? Gente, é muito delicado, porque a maioria das faixinhas que eu vejo dessa aqui é feita com a fita de 7 milímetros. E essa não, gente, ela é feita com a fita de 4 milímetros, então fica muito delicada, muito fofa, não fica brega, sabe? Porque aquela outra mais grossa, eu acho que fica, não fica tão legal. Então, com essa daqui fica bem delicadinho, fica a coisa mais linda no bebê. E aí eu vou fazer no rosa, esse aqui eu tava treinando, ó, deixei aqui. Ó, e o que a gente vai precisar pra fazer, eu vou fazer no rosa, tá? E eu quero fazer esse mesmo bordadinho aqui pra gente fazer juntas. Ó, a gente vai usar a fita da Progresso de cetim de 4 milímetros ou de qualquer marca que você quiser. Nós vamos usar a fita de gorgurão, ó, de 7 milímetros. Inclusive, essa fita aqui, gente, é muito bom você ter pelo menos as cores coringas dela. E lá no nosso site, a gente tá vendendo agora ela de 5 metros também. Então, sai bem em conta pra você comprar, tá? Antigamente era só o rolo de 10 metros. Agora a gente tá vendendo todas as numerações, todas as larguras da Sandy com 5 metros também, tá bom? Então, essa aqui você vai encontrar tudo lá no nosso site. Ó, essa fita aqui de 7 milímetros, no rosa 12. A gente vai usar também esse strass de corrente, ó. Esse strass de corrente, que ele é bem pequenininho, ele é de 2 milímetros. Esse aqui é até maior um pouco, ó. Mas você pode usar ele maior, tá vendo? Pode usar aí até uns 3, 4 milímetros, 3 milímetros o máximo que dá, tá? E aí a gente vai usar essas pérolas. Você pode colocar tanto a palhazinha como a branca, tá? De 3 milímetros pra bordar. E aí, pra bordar, gente, a gente vai usar... Ah, e tem outra coisa, a gente vai usar esse lastex, ó. Pra colocar dentro da tiarinha pra ela ficar esticando, tá vendo? E a gente também vai usar a linha.
Ó, se você quiser bordar com linha de nylon, a escolha é sua. Eu vou bordar, porque eu tava olhando essa daqui, ela foi bordada toda com linha normal. Então, vou tentar fazer o máximo parecido aqui, tá o jeitinho que ela bordou, de três em três pérolas, pra ficar o máximo parecido. E aí, eu vou usar essa linha rosa bebê aqui, tá? A linha normal de costura. Já mostrei, né, o strass que a gente vai precisar. Então, é isso, amores, vamos começar aqui. Se faltar mais alguma coisa no meio do caminho, eu falo pra vocês. Nós vamos precisar dessa fita aqui, ó, de 4 milímetros, dois pedaços de 1,75 m, tá? Ó, vou deixar anotado aí na tela. Não precisa medir, que é muito grande aqui. Dois pedaços de 1,75 m, tá? Ó, e aí a gente vai pegar a pontinha de cada um. Vou selar aqui. Para começar a fazer esse trabalho, a gente vai pegar aqui a cola quente e vai passar na pontinha. Essa fita aqui, ela é cetim dos dois lados, tá? Ó, a gente passa na pontinha e faz uma argolinha, tá vendo? Que vai caber essa fita passando dentro dela, tá? Ó. Isso a gente vai fazer dos dois lados. Não precisa passar muita cola. Ó. Deixa eu focar aqui. Prende aqui. Ó, vai ficar assim, ó. Duas argolinhas, tá vendo? E a gente vai começar o nosso trabalho. É bem simples, eu vou começar com vocês. E como é um pouquinho assim mais demorado, porque eu tenho que fazer tudo isso aqui. Então, eu vou começar o comecinho, fazer uns 5 centímetros aí. A gente, quando. Aí eu vou fazer off e depois eu volto. Então, a gente vai pegar. Vou chegar mais perto, que essa fita é bem fininha. Ó, parte colou aqui atrás. Então, a gente vai pegar essa parte aqui da frente, ó. Vendo? E aí, a gente vai colocar uma argolinha dentro da outra, ó. Tá vendo? Eu passei aqui dentro, viu? Ó, aí agora eu vou pegar e fazer assim, ó. Tá vendo, ó? Dobrar assim e passar aqui por dentro. Por dentro da outra argolinha. E aí, você vai regulando aqui, tá vendo, ó? Ó, o jeito tem que ficar aqui. Aí, você puxa essa fita aqui pra ela ficar assim, ó. E aqui, essa argolinha você pode diminuir, que é só o tanto de passar a próxima aqui, ó. E a mesma coisa do outro lado, tá vendo? Eu vou fazer assim e passar aqui por dentro. Puxa aqui pra regular, ó. Ó, tá vendo? E já vai. Isso aqui é o comecinho, tá? Então, ó, de novo. Vou fazer e passar por dentro. Puxa aqui. Ajeita de cá. E aí, você vai, ó, regulando pra ficar certinho, tá? Ó, mesma coisa. Faz aqui. Enfia aqui dentro. Regula tudinho aqui. E aí, gente, isso aqui vai ser a vida toda até acabar. Até você fazer 35 centímetros disso aqui. Tá? Ó. Vamos fazer mais um pouquinho. Ó, pega a fita, faz assim, o elozinho, ó. Passa aqui dentro. Regula aqui, ó. Vê se tá tudo do mesmo tamanho. E o vídeo inteiro vai ser assim, tá? Ó. O vídeo inteiro não. O tempo inteiro vai ser a mesma coisa. Isso aqui você vai fazer até completar 35 centímetros, ó.
Deixa eu mostrar pra vocês como tá ficando. Ó. Olha como fica fofo. Olha do outro lado. Essa aqui é a frente, tá? Ó, que vai ficar. Então, eu tô fazendo lá de cá. Continua sempre fazendo tudo do mesmo lado, tá? Ela aqui prontinha vai ficar assim. Essa aqui é a frente. As costinhas dela. Ó, tá vendo? Ó. Tá vendo que nem dá pra ver a emenda direito? Ó, aqui tá a emenda, ó. Então, gente, a gente vai fazer isso aqui até completar aqui, ó. 35 centímetros, tá? Então, você vai fazer e vai medir. Quando medir, a fita também vai acabar praticamente. Então, aí eu vou fazer e volto aqui com vocês. Ó, amores, já fiz 35 centímetros. Ó. Medi esse aqui pra vocês. Já fiz 35 centímetros, ó. 35 centímetros de trancinha. Olha como fica linda e delicada, gente. Com a fita de 4 milímetros fica bem fininho. Ó, essa aqui é a parte de cima, essa aqui é a parte de trás. Aí, amores, pra fazer o acabamento aqui, ó, parou aqui, né? A gente vai pegar essa fita e passar aqui por dentro, ó. Subindo. Ó, e aí vai fazer um biquinho aqui, tá vendo? Ó, tipo um coração. E aí a gente vai passar a cola aqui e trazer esse biquinho, essa fita pra cá. Aí é só cortar, sei lá. Ó, vai ficar um biquinho aqui, tá vendo? E essa parte de cá, a gente vai passar a colinha aqui, trazer para baixo. Ó. Mesma coisa, cortar e sei lá. Ó, e esse vai ser o acabamento, tá vendo? Ficar um biquinho de cá. E aqui o início, o outro biquinho. Agora, a gente vai pegar o nosso lastex. E aí, a gente vai usar ele de... Eu vou usar ele duplo, assim, tá? Então, o pedaço que a gente vai precisar vai ser do tamanho da tiarinha. Ó. Só que vou medir ele mais uma vez. Eu vou cortar um pedaço a mais, porque vai ser o pedaço que a gente vai amarrar. Ó, então vai ser mais ou menos aqui dá 35 mais 35, 70, uns 90 centímetros de lastex, mais ou menos. Aí a gente vai precisar de uma agulha grossa para enfiar esse lastex aqui, ó. Pra me enfiar, eu usei a ajuda aqui de outra agulha. Enfiei lá dentro, tá vendo? Puxei. E aí, a gente vai deixar ele duplo, tá? Ó. Duplo. E a gente vai pegar a nossa tiara, ó, essa parte aqui é a da frente e essa parte aqui é a de trás. Dá pra visualizar bem aí, né? Então, a gente vai enfiar a agulha por aqui, ó, pelo cantinho, tá vendo, ó? E aí, a gente vai sempre tá enfiando a agulha aqui. Toma muito cuidado, tá? Você vai sempre tá enfiando pra esse cantinho, ó. Enfia dois ou três e puxa a agulha. Aí você vai deixar um tanto aqui, ó. Que é o tanto que a gente vai usar para amarrar mais ou menos, ó. Ó, você viu que eu passei aqui o elástico e aqui não aparece nada, tá? Então, toma bastante cuidado quando você for enfiar aqui.
Ó. E aí você vai colocando a agulha com cuidado para ela ir passando direitinho, sem engarrar em nada. Ó, passei mais três e vou puxar. Cuidado para não puxar todo o elástico aqui para ele não sair. Ó. E aí ele esconde tudo lá dentro, tá vendo? Ó. E aí a gente vai fazer isso por toda a tiara, passando a agulha. E quando chegar lá no final, eu vou voltar. Ó, amores, passei por toda a tiara, ó. Agora a gente vai cortar, tirar a nossa agulha. E vamos dar o nosso nozinho aqui. Ó. Vamos dar o nó. E aí, o tamanho dessa tiarinha é para RN, tá? Já tô aproveitando para fazer pra Helena. Como vocês sabem, eu tô fazendo enxoval da minha princesinha. Quando eu tive a Sofia, eu não sabia fazer lacinho. Então, quando ela completou 1 ano que eu tive. Que Deus mandou essa inspiração para mim fazer esses laços. Cortou. Ó. Aí o nozinho vai ficar aqui, tá vendo? Aí você pode esconder ele lá para trás, enfiar ele lá para dentro. Ou a gente vai colar ele aqui, ó. Está certinho aqui. Ó, a gente vai colar a pontinha com a pontinha aqui. E aqui a outra pontinha aqui embaixo. Pá. Ó, então aqui vai ficar emenda, ó. Essa parte aqui é a parte da de cima e essa parte aqui é a parte de baixo. Então vai ficar assim. Aí a gente vai pôr nossa etiqueta, claro, né? Porque vocês viram quanto a etiqueta é importante, ó. Há 9 anos eu ganhei essa tiara e agora eu sei da onde que ela é. Então é muito importante colocar a etiqueta. Etiqueta você pode encontrar também lá no nosso site, tá? Tem ela pronta entregue e ela personalizada, assim como vocês estão vendo aqui a minha, com seu telefone, com sua logomarca. Ou tem ela simplesmente escrito feito com amor pra você que não tem logomarca. Ou se você quer um pedido logo, aí a etiqueta pronta entrega. É melhor, porque a personalizada tem um prazo de envio de 6 dias úteis pra gente personalizar, tá vendo? Prontinha a tiara, gente. Vocês não têm noção de como fica lindo isso aqui na cabecinha do bebê. Quando a Helena nasceu, eu vou mostrar pra vocês, mas fica muito lindo. Tanto que eu fiquei tão apaixonada que eu guardei 9 anos essa daqui pra estar usando. Então, gente, como vocês podem ver nessa daqui, foi feito bordado em cima de uma fita de 7 mm e depois colado aqui, né? Então, a gente vai fazer a mesma coisa. Sei lá, as pontinhas aqui da minha fita de 7 milímetros. Eu vou usar aqui, ó, 14 centímetros e meio. E aí, gente, ali ela faz uma dobrinha aqui de mais ou menos 1 centímetro para começar quando ela começa o bordado aqui, ó. Para não ficar o acabamento feio aqui, então ela faz assim, ó. Então, como eu falei pra vocês, a gente vai usar essa linha aqui de costura pra fazer o bordado. Vou colocar aqui na agulha e já volto. Ó, amores, vamos começar aqui. Ó, vai dobrar mais ou menos 1 centímetro. E
E aqui a corrente, se você quiser colar, é, geralmente eu vejo as meninas colando com cola T6000. Eu vou passar só um pinguinho de cola aqui, cola quente. Mas assim, o indicado é a cola T6000. Aqui eu coloquei só para segurar mesmo. Só que a minha não tá aqui, então só para segurar isso aqui. E eu vou fazer como a menina fez lá na tiarinha que eu ganhei. Ela costurou, tá? Então quer fazer bem parecido, então vou costurar. E aí vocês fazem como vocês quiserem, ó. Eu prendi a primeira aqui só pra. Gente, mas tá difícil de focar. Só pra vocês. Pra ficar mais fácil pra mim coisar aqui. Costurar a próxima aqui, né, no caso. Ó. E aí você vai costurando aqui. Acho que eu vou costurar de três em três. Põe ela bem no centro, ó, bem no meio. Vamos costurar junto um pouco aqui. Ó. Tá vendo? Costura ela bem no meiozinho. Eu vou costurar de três em três. Se você quiser colar, ou se você quiser costurar de dois em dois. Aí você que sabe. Fazendo aqui de dois em dois, de três em três. Costurado é mais seguro. Ó, e aí vai ficar o strass aqui no meio, tá vendo? Então eu vou costurar aqui tudo e já volto com vocês. Ó, amores, costurei tudo. É muito miudinho. Tô com dificuldade de, ó. Ficou assim atrás. Costurar é muito bom. Dá nem pra ver a linha, não dá pra ver. E aí, agora a gente vai vir bordando aqui a lateralzinha. Ó, vou pegar aqui. Ó, vamos pegar. Três pérolas de 3 milímetros. Olha como vai ficar lindo. E aí você coloca aqui a agulha onde dá as três, ó. Volta aqui na segunda. Passa por dentro e puxa para frente, para ela ficar bem durinha, tá vendo? Vamos fazer mais uma vez. Um, dois, três. V3 aqui onde vai dar. Passar, opa. Ver aqui 3 onde vai dar. Passar a agulha para baixo. Volta na segunda. Ó. De baixo para cima, enfia de dentro das duas pérolas aqui, ó. Das duas últimas por dentro de novo e puxa. Ó, isso é para que elas fiquem retinhas, tá vendo? E aí a gente vai fazer isso em toda ela de um lado. Deixa eu focar. Ó, vai fazer isso de um lado e do outro. Ó, amores, fiz um lado inteiro, tá?
Aí agora eu vou voltar aqui. E aí eu quero passar por todas elas, voltando para ficar ainda mais durinha, tá? Então, a gente vai passar por todas elas. Ó, não esquece, se vocês gostaram dessa faixinha, de deixar comentário, curtir, se inscrever no canal, porque vocês engajando o vídeo, me dá mais vontade de vir aqui para fazer mais vídeos para vocês. Deixa eu só desenrolar aqui e já volto. Prontinho, ó, cheguei até aqui do outro lado. Aí essa pontinha que sobrou, a gente vai dobrar para baixo. Pode descer com a agulha aqui. Firmar ela aqui, ó. Ela já fica certinho aqui, dobradinha. Aí é só a gente vir pro outro lado e fazer tudo novamente. Aí a gente vai fazer a mesma coisa desse lado. Eu vou fazer e volto com vocês. Amores, eu terminei de bordar, tá? E ficou assim. Só que eu fui filmar e não filmou. Eu colando aqui, mas é só passar cola quente mesmo. E colar, tá? Corretinho. Ó. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado, ó. Essa aqui é a original, essa daqui foi a que eu fiz. Olha que linda. Essa daqui, o strass é um pouquinho maior, eu coloquei um strass um pouquinho menor, que foi o que eu consegui achar, ó. Mas fica lindo de toda forma com as duas. E aí, essa outra que é no begezinho, eu fiz no rosa, porque ela já tem a begezinha. E também fiz no lilás, e a lilás eu vou colar borboleta e florzinha, olha. Então é isso, amores. Eu espero que vocês tenham gostado demais esse vídeo. Se gostou, deixa muito like, tá? Deixa like, se inscreve no canal. Estamos rumo a 100 mil inscritos. Deixa seu comentário aqui, tá bom? Se fizer, me marca, que eu vou amar. Mas também, antes de depois de ver o vídeo, fazer, corre lá no site para comprar o material, tá? A gente tem o strass, tem a pérola, tem a fita, tá bom? Tô aguardando vocês lá no site. Um grande beijo pra vocês e tchau, até o próximo vídeo.